7 minutos. Vambora, vou tentar. Foca. Shot sheet. O cara não dá aquela saidinha. Os defensores vão se enroscar. E o cara tá de mim também. Tá querendo também. Ai, cara, você quer ser o melhor tempo, cara. 1:45. Não erra, não. 1:45 é 9, cara. É o melhor tempo.